senhorita, por favor, eu queria abrir uma conta. Ah, pois não? Será ali? Obrigado. Eu quero falar com o gerente. Pois não, meu senhor. Ali. Será que eu posso fazer um depósito? Mas é claro que sim. Mas o que é isso? Depositei. Eu não aceito esse tipo de brincadeira. Saquei. Meu senhor, o senhor não quer abrir uma conta, não? É pouco, mas eu então quero. Então é ali, por favor. Ah, ali. Muito obrigado. Eu queria abrir uma conta, por favor. Raimundo! Ai, que satisfação, Raimundo, ver você. Raimundo, é uma satisfação muito grande. Você vem de vida, bem situado na vida. Com essa bolada de dinheiro, Raimundo. Capitão Trovão, meu torturador! Eu já vi o Nepomuceno, Raimundo, veja como é a vida. Eu que já abri testas, que já abri abdômenes, agora me limito a abrir conta. E ainda é muito. Me devolve meu dinheiro que eu vou abrir conta em outro banco. Não seja ingrato, Raimundo. Você não se esqueça que foi graças a mim. Graças a Torturistitu que você conheceu Buenos Aires, Raimundo. Conheci Buenos Aires com um capuz enfiado na cabeça na ida e na volta. A única coisa que eu conheci de Buenos Aires foi o porão da cadeia. Mas de graça. Levando surras de pau. E do grosso. Monstro. Monstro de arrependimento. Eu vou abrir pra você uma conta de cliente preferencial. Me diga o nome de sua mãe, dos seus pais, já que subversivo sempre tem mais de um. A carteirinha pra eu poder copiar, Raimundo, você tem um retratinho aí. Tenho, mas pra que o retrato? Cliente preferencial tem que se retratar, Raimundo. E você não pode se queixar da Torturista Edu, porque pelo menos você ouviu tangos. O que você tá fazendo com o retratinho aí? Depois você entende, Raimundo. Quer dizer que eu ouvi tangos? Que tango eu ouvi, ô cretino? Oi, Tepato Lacara, esta noite te esborracho. Raimundo! Dinheiro falso, Raimundo! Falso? Falso? Ah, meu dinheiro... Dinheiro falso, não, né? Não, vem com a gente, desgraçado. Meu dinheiro é bom, não é falso coisa nenhuma. Meu dinheiro é bom, Raimundo. Eu não sabia que tinha nota de 100 com a sua cara na nota. O meu retrato! Entendeu agora? Monstro! Desgraçado! Cavalheiro, o gerente está terminando ali e já atende ao senhor. Com licença. Não, Popó, me explica. Você recebeu uma carta da sua antiga namorada. Tudo bem. Mas por acaso, você pretende mandar dinheiro para ela? Menino, quando um soldado passa por mim na rua, você já viu alguma vez ele bater continência? Não. Então por que está me achando com cara de coronel? Cuidado com esta bola, idiota! Não, desculpe. Não leve a mão, o garoto não está acostumado a certos ambientes. Então dê educação para ele e não deixe mais trazer bola agora uma agência bancária. Não, Condino, já te falei. A bola é lá fora, neném, aqui não pode jogar bola. Aqui onde vai lá. Tu sabe o que tá fazendo, Juca? Alfinete tem cabeça. É, tem cabeça, mas eu vou te falar o seguinte. Ou tu paga logo a grana desses moleques, ou eles vão ficar porrinhando aqui, vão te encher, vão terminar fazendo escândalo, não vai ficar legal pra tu. Ô, Juca, você sabe que a vida exige que nós façamos de um tudo. É, né? Então eu vou sair fora. Primeiro porque atravessar é rabo. Segundo que explorar a criança é o foguete, sabia? Só filete, quero receber meu dinheiro. Você falou que cada vez que eu vendesse 5 sacos, eu ganhava um. Tudo bem, crocodilo vai ganhar, neném vai ganhar. O papai falou. Titinho disse, cada vez que vendesse 5 sacos, ganha um. Mas não é um saco, é um limão, crocodilo. É um limão. 600. Pô, tá cheio da grana, rapaz. É, foi um inimigo meu que mandou descontar o cheque. O inimigo? Bom, por enquanto é amigo. Mas quando ele sentir que eu não apareci com essa grana toda, eu... 700. Eu achei estranho que você recebeu esta carta e veio logo pro banco. Isto é minha, meu menino. Leia a carta. Se é o que você quer, então leia a carta. Eu sei que é isso que você já tem. Querido Popó,
já não sou a mesma, ainda penso muito em você. Será que ainda nos casaremos? Ah, papá, quando vocês namoraram? Em abril, mamãe. Abril? Abril de 1908. Mãe, leia, continue lendo agora que vem a parte melhor. Mas espero que chegue breve o dia em que eu possa cantar. Eu fui dar, mamãe, eu fui dar, mamãe. Papá. Eu, senhor gerente, eu darei ao senhor mais 2 minutos para me atender. E depois... Bom, tudo bem, está vendo que tinha agora desconto. O chefezinho pega a grana, paga vocês todos. Nós temos alguma dívida? Sem. Ah, então estamos sem dívida, zerado. Não devo nada. Não se faz de bobo. Tá me devendo 100 cruzados. Titio sabe, é brincadeirinha. Titio tá brincando. Mas olha, menino, aquele tem cara de bom freguês. Será que ele gosta de limão? O vermelho, como ele é, deve gostar de um tomate. Ah, tomate é comigo mesmo. Dá uma chegada, dá uma chegada. Moço, você quer comprar um saquinho de tomate? Mas dá licença, é que freguês turista tem jogo melhor. Vai no varejo, nós temos caixote lá fora. How much? Não é how much, é parecida. Too much. Too? Quem é que tem eu? Com licença. Olha, é o seguinte, tua mulher tá chegando aí, cara. Mas que gracinha, mas já chegou. Olha, hoje eu vou te pagar um bife. Hoje você vai se tratar, meu amor. Não desconta essa grana ainda. Paga os garotos que eu volto já. Tem que me gostou da peça? É. Pra tu até que tá legal. Agora... Japonesa, é? Mas é pra combinar, Ju. Eu atravessador, ela japonesa. Saca? Bem, então, em termos simples, o pecúlio é um fundo. O senhor, logicamente, sabe o que é um fundo, não é? Céus! Fundo de copo, fundo de taça, fundo de garrafa, até fundo de xícara. Eu chego lá. Por favor, docinho de chantilly. O moço está falando sobre o pecúlio, sabe? Sobre o seu pecúlio. Claro que eu sei, meu angu de caroço. Tanto que eu sou geral altamente peculiar, certo? Então, mas como estava dizendo, de acordo com o magnífico plano bolado pelo nosso presidente, nós temos um esquema de pecúlio combinado com o seguro de vida. A saúde! De quem? Do Sarney? Do Jango? Do Juscelino? Acho que dá pra ir até o Marechal Deodoro. Por favor, moço, quando é que começamos a pagar o pecúlio? Hoje? E quando é que começaremos a receber? Bom, daqui uns 10 anos, quando tiverem integralizado a soma total do pecúlio. E quanto ao seguro de saúde? Ah, isso só depois de 2 anos de carência. Opa! 2 anos de carência? Escuta, é carência demais. Tratando o meu fígado pior do que o Reagan trata o Gaddafi. Vai, escuta. Tem calma. Você precisa tratar do seu pecúlio. Biscoito, tô sabendo, mas não aqui. Que esse aí eu já vi que, na opinião dele, pecúlio de bêbado não tem dano. Por favor, agora os senhores. Pois não, estou às suas ordens. Mas, sim? O que é que os senhores desejam? Eu esperei ali 10 minutos para que o senhor me atendesse. Agora o senhor vai esperar para me ouvir. Eu só falo depois dos comerciais. Ah! Eu quero silêncio aqui também, porque quando um banqueiro fala bancário, murcha a orelha. Eu sei perfeitamente que andam pichando nossa rede bancária. Que atualmente tudo que cai na rede é piche. Mas acontece que isso aqui é um banco de rico.
é pra arrancar dinheiro de rico, porque de pobre só se arranca alguma coisa em banco de sangue. Eu não tiro a razão dos clientes, deputado. Nós estamos cobrando demais. Uma tarifa de 10 cruzados só pra dar o saldo. Quem dá tem que cobrar. Já dizia a mulher do Arnaud, que nunca trabalhou, sempre prosperou. Quem quer saber o saldo é porque não sabe nem quanto tem. E quem não sabe quanto tem é porque roubou de alguém. E aí eu roubo também. Tá bem, Araquém? Mas, deputado, cobrar uma tarifa de 5 cruzados só pra entrar na fila do caixa? Eles estão dizendo que isso é uma calamidade. Calamidade, não é? Isso é saudade. Saudade? Da inflação de 270%. Saudade do open market. Banzo do overnight. E se eu não tarifar, quem é que vai financiar minha campanha eleitoral? Eu? Eu? E se eu não me eleger? Quem é que vai fazer desse país um lugar seguro para a obesidade do rico e a esqueleticidade do pobre? Mas dá um certo exagero, deputado. Cobrar uma tarifa de 10 cruzados só para falar com a recepcionista? 10 para falar. Pegar na mão é 15, beijinho na bochecha 20, daí em diante a combinar. Porque eu não sarneio nem brisoleio, eu justafaneio. Mas isso não tá certo, deputado. Eu tô com a tabela aqui na minha mão, o senhor quer ouvir. Informar o saldo, 10 cruzados. Entrar na fila, tarifa de 5 cruzados. Falar com a recepcionista, tarifa de 10 cruzados. Deputado, o senhor não é diretor de banco coisa nenhuma. O senhor é um diretor da caverna de babá com seus 400 ladrões e mais alguma coisa. Quer saber uma coisa? O lugar do senhor não é nessa mesa imponente, não. É na cadeia! Na cadeia! Vem cá! Na cadeia, deputado! É lá que tem que ficar os larados, meu senhor, tá? É na cadeia! É isso. Cobra a taxa dele, Castor! Esculacho no presidente, 150 cruzados! Só vai! 150 à vista, à vista! Agora, eu vou falar. Eu tenho 2.000 cruzados depositados aqui neste banco e eu quero ver este dinheiro. Aqui está o cheque. Mas o senhor vai retirar todo o dinheiro? Eu não vou retirar. Eu quero apenas ver. Ah, pois não. Só um momentinho. Manda a Célia, por favor. Vá buscar esse dinheiro. Só um momentinho, meu senhor. Amélia, eu não estou te entendendo. O que eu sei, Bandeira, é que essa história do Osso se empregar como segurança de banco não está me cheirando bem. O que você quer que eu faça? Vê se vê onde ele está. Procura, calma. Homem, te mexe. Calma, oh. Calma. Preciso aplicar 2 golpes. Um no linguiça e outro no gerente. Primeiro candidato. O que tu falou, Azama? Falei apenas que estou rico, linguiça. Acertei na quina. Já recebi a grana, a grana já está em cima, saca só. Só tocar, que isso. Maravilha! E tu não me falou nada, hein, seu malandro? Surprise. Ah. Agora, o seguinte. Segura esse revólver. Revólver? Pera aí, Azama. Qual é? Tu não queres ser meu segurança? Teu segurança? Mas é claro, me dá aqui. Deixa comigo. Aquele que tentar te assaltar, eu meto fogo. Manera, vamos com calma, Durango Kid. A jogada é a seguinte. Aqui está o dinheiro, senhor Crua. Ah, muito obrigado. Aqui está o seu dinheiro. Meu dinheiro não é este. Como não é esse? Esse dinheiro é igual a qualquer dinheiro. Pode ser igual a qualquer dinheiro, mas não é igual ao meu dinheiro. O dinheiro que eu depositei aqui tinha notas novas, notas velhas, notas emendadas com durex. Senhor, me desculpe, mas aquelas notas o banco já passou adiante. E como vocês se atrevem a passar adiante o dinheiro que não lhes pertence? Eu coloquei o meu dinheiro aqui para ser guardado, não foi para ser passado adiante. Eu quero o meu dinheiro. Sinto muito, meu senhor, mas as notas que o senhor depositou não se encontram mais em poder do banco. Então eu quero fechar minha conta. Este banco não merece a minha confiança. Mas que diferença faz o senhor receber essas notas ou as outras notas, meu senhor? Popó, ele tem razão. Essa nota aí é igual à outra que você depositou. Qual é a diferença? Como? Qual é a diferença? Claro, essas notas valem a mesma coisa que as outras notas, meu. Mas era numa das outras que estava o telefone
da mulher que me escreveu. Não chora, papá. Um homem não chora. Você diz isso porque nunca foi homem. Olha o Washington. Mãe, não briga com segurança, mãe. Oh. Podia levar um tiro, pai. Sabia? Ah, vai pra casa, mãe. Deixa eu fazer meu serviço. Deixa eu fazer meu serviço. Dona Mega, seu Bandeira, eu descobri tudo. Olha, o seu Washington está trabalhando aqui de segurança, que é para poder assaltar o banco. Eu não disse, Bandeira. Ó, e eu descobri esse papelzinho aqui, ó. Que papel é esse? Lê. Para angariar fundos para a Frente de Libertação da região norte e sudeste das Guianas e do Brasil. O que ele quer, Bandeira? Criar a República Popular do Brasil. E Brasil é uma mistura de Brasil com Guiana. Isso. Ele! Fiquem aqui. Não saem daqui, as duas. Eu já volto. Um cheque de 600 cruzados que eu vou no caixa receber. 60 com dois S ou com 600? Faça dois de 300. Bandeira, o que é que você vai fazer? Vou acabar com o Brasil. Eu me rendo. Socorro. O que é? Que é isso? O que é aquilo? Que negócio é esse? Esse eu não sei, mas aquele parece que é um revólver. Revólver? Meu Deus, ele tá portando uma arma pra nós. É assalto, é? Tem outro, do outro lado. Não. Então, duelo não é. É um assalto, né? O que a gente faz, hein? Saberemos já. No próximo segmento. Aqui. E como eu não vou poder depositar o meu, já vou entregando o meu aqui. Graças a Deus eu tô viva. E foi graças ao senhor também. Ufa! Ah. Ufa! Digo eu. Espera aí, eu sou inocente! Eu não bato! Estamos falando diretamente do banco que foi assaltado. Estão ali levando o rapaz ainda nesse exato. Calma, gente! Senhorita, como é que foi o assalto, hein? Ah, podia ter sido muito pior, mas graças a Deus esse moço aqui soube controlar o assaltante. Olha, na hora exata ele acionou o alarme. Ele salvou a minha vida e o dinheiro do banco também. Isso foi maravilhoso realmente, então, né? Azama, o que eu fiz quando aí me engana? Ô, baralho, entraste no banco sem fundos. Toma, Azama. Algum problema, sim? Não, é que a quantia que o senhor quer retirar é muito grande. Eu tenho que consultar o gerente. Eu não sou falho. Só diga que o chefe é de Heitor, Valéria. O marido da cantora. Seu marido da Mila Valéria? É, sim. Somos casados e felizes. O senhor me dá um autógrafo. Com prazer. Aqui, por favor. O autógrafo é
símbolo da popularidade. E eu vou falar com o gerente, tá? Lindor, um autógrafo para minha filha Mimi, minha filha Eunice. Escuta, é verdade que vocês e Bila vão se separar? São boatos showvisas. Visas. Nada de separar, vamos separar. Nós, Bila e eu somos os dois, num só, como se um fosse parte do outro. Entendeu? Não entendi. Eu tenho uma dificuldade de falar, porque eu tenho um pequeno defeito, não sei se percebe, eu tenho um pequeno defeito. Então, leia a minha entrevista, a que eu dei hoje, a Ilde do Globo. Ah, sim. Oh, muito obrigada. Sim, com licença. Ah, amiga, já estavam separados. Ela na Índia e você ia para Bolívia? Não, senhora, como eu falei com a senhora há pouco, o boato do Show Visas. Show Visas, cheio de boato. Nina está na Índia, militando, e eu aqui tratando os nossos negócios na América do Sul. Estamos tratando os negócios do... Estamos, podemos dizer, como ligeiramente distanciados. Mas no mais, tudo bem, Lili. Você... Ai, me dá um autógrafo, Heitor. Foi um prazer, foi um prazer. Então, vai lutar. Um pouco. Se o Pingo. Eu queria vir voltar depois. Seu Heitor, o gerente fez questão de vir pessoalmente resolver seu problema. Como vai, seu Heitor? O senhor fez o cheque, está tudo bem, mas eu acho perigoso o senhor sair daqui com uma quantia dessas, não é? Eu tenho minha própria segurança. Ah, sim. Nesse caso, eu vou providenciar o dinheiro. Com licença. Com licença. Ô, Heitor, é verdade que você está fazendo um saque de uma enorme quantia nesse banco? Sim, eu tenho negócios de importação e exportação. Com licença, perfeito. Com licença, o dinheiro. Senhoras e senhores, estamos falando diretamente do banco, onde o marido da cantora Mila Valéria fez uma retirada tão grande em dinheiro que assustou os próprios funcionários do banco. Não foi isso? Ai, realmente eu nunca vi uma retirada tão grande. Então, e por que uma retirada dessa tão grande assim, hein? Essa retirada, Cash. Deixa eu ajeitar aqui o microfone, você fala. É melhor, eu tenho um pequeno defeito, eu falo mais para a OF. Perfeito. É que Vila e eu estamos, temos negócios, né? Então, eu quero aplicar o nosso pequeno capital exatamente aqui, na nossa querida América. É como dizem lá em Nogueira, né? Fortuna atrai fortuna. E onde é que são esses negócios, hein? São plantações em Santa Cruz de la Sierra. Mas não publica, senão o pessoal malta. No Malta? Não. Ô, Luana! Que é isso? Eu sou Haroldo, é um equívoco. E eu sou fã da Baby Consuelo, sabia? Eu não sei pra que eu vi esse banco hoje. Primeiro encontro quem não devia encontrar. E aposto que não vão acontecer coisas piores. Espera só pra você ver. Bordel! Isto aqui é um bordel! É um antro de luxúria e perdição! Soldado, pelo amor de Deus, o senhor não está sendo bem atendido, é isso? Eu não estou sendo atendido e nem pretendo ser. Eu não busco atendimento neste bordel, nesta fonte de luxúria, esta catarata de imundícia, esta Itaipu de perversão. Que isso, pelo amor de Deus, Salgado, isso aqui é apenas um banco. Na fachada, Meirelles, eu sei o que é bom. Eu já estive no Namoca. São bancárias luxuriantes, cafetinas do cafezinho, contínuos libidinosos, caixas sodomitas, gerentes tarados, vice-gerentes vice-tarados, tesoureiros lascivos e contadores insaciáveis. Deste exagero. Isso apenas é uma agência bancária. Tratamos aqui só com dinheiro. Dinheiro, Meirelles, eu não estou falando. Dinheiro é a mola mestra, Meirelles. O dinheiro abre todas as portas, então ele também abre outras coisinhas. Dinheiro para sexo é um pulinho. Que pulinho, coisa nenhuma. Dinheiro no banco. Isso aqui é uma agência bancária, onde as pessoas vêm aqui apenas depositar e retirar. Não é o que eu estou dizendo, é o famoso tira e põe. Olha... É que ainda não chegou em Belém. Ainda não chegou lá, mas vai chegar, já tem até o banco 24 horas para dia e noite satisfazerem suas orgias. Meirelles, é aberto, é sem fechar.
Pelo amor de Deus, do jeito que o senhor fala, chegaríamos a uma conclusão de que as nossas funcionárias deveriam estar todas grávidas. Não estão porque estornam, Meireles. Estornam, banco é bordel. É bordel. Se é bordel, o que, é que o senhor está fazendo aqui? Por que o senhor não vai embora? E é o que eu vou fazer para não ser contagiado. Vá na paz de Deus, vai embora. Posso lhe atender? Já que eu estou aqui, vamos ver como está este balanço. O que aconteceu? Seguinte, nós estamos com falta de moedas na casa. E esse senhor está querendo trocar 1.000 cruzados em moedinhas de 5 centavos. Pra que você quer isso? Não, é que eu vou dar um bailinho de carnaval lá em casa e jogar moeda pra cima vai ficar mais barato que jogar confete. Troca pra ele. Pronto, agora estou recomposto. Eu morro vocês todo dia. Fazia que eu morro, eu morro e bendito. Não, mas esse perfume, esse aroma de rosas dos verdes campos da Baviera, não só pode ser ela, fique Luana, meu amor! Há quanto tempo? Já acabei de formalizar sua poção de bruxa. Que Luana agora é sua arão do macho hétero, macho insaciável. Insaciável. Agora, olha o muque, olha. Parece uma aquila. Luana, você ainda não desistiu dessa ideia ridícula, meu amor, de querer ser bofe? Não desisto, nem desistirei. Até comprei esse livro, olha o livro. Como conquistar as mulheres? Eu tenho que praticar, né? Poxa, como falar Deus, né? Eu tenho que praticar nesta área. Afinal de contas, são 30 anos de abstinência. As coisas mudam, não é, querido? Em compensação, meu amor, neste período de 30 anos na outra área, você arrasou. Ah, esse tempo acabou. Esse tempo nada mais é do que o passado remotérrimo, sabe? Eu estou aqui para soltar o cheque. Sabe para quem é esse dinheiro? Para levar minha transa ao motel. Aquela é uma mulher, Leon. Só se for para dormir, meu amor, porque para outro tipo de coisa, você não leva o menor jeito. A sua posição é outra, meu amor. Volta pro reduto, menina. Solta essa franga. Solta, Léo. Não solta. Essa franga está presa com corrente de aço, com cadela. O que é isso? Agora eu vou soltar o galo que dormia dentro de mim. Galo devorador, que não pode ver uma galinha aqui. Quer passar pra frente, por favor? Luana! Pra você ver que agora não tem a menor importância. Eu não desejo ninguém atrás de mim. Isso é pra você ver, tá? Vem minha gata aí. Descontou o cheque, meu pãozinho quente. Ainda não, manteiguinha derretida, mas já. É só dar só aquele rapaz sair da fila, já, aí eu já entro. Paulinho! Cibele, querida, quanto tempo? Tudo bem, amor? Tudo bem. É meu ex-noivo. Esse é Haroldo, meu novo namorado. Como está? Sibeli, vem cá. Você teve coragem, Sibeli, de me dispensar por causa de um engolidor de espada, Sibeli. O quê? Minha filha... Haroldo! É verdade, você faz isso que ele disse? Isso é uma calúnia. Basta olhar pra mim, Sibeli. Você vê que eu tenho todo tipo de estivador. Você tem razão. Ele é paca. Ai, meu Deus! Mas eu vou parar de falar assim de mim, não. Eu dou um tapa nela, com toda a força, assim. Pá! Sibeli, amor, você sabe que eu te amo, Sibeli. Não chora por causa da boneca, Sibeli. Vamos embora, vamos. Boneca? Leon, boneca que ele falou. Foi se referindo por acaso a mim? Mas é claro, meu amor. Quem foi, é. Quem é, é. Você foi, você é. Portanto, você será para sempre. Eu sou Haroldo. Eu sou Haroldo, pronto, agora... Queria que eu me aborrecesse, eu me aborreci, pronto, agora eu me aborreci. Mas onde é que você vai, tia? Eu vou pra academia, você vai ver se eu não vou lutar a boxe, assim. Pá, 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 pá. Achou o pé de cabra, caramba? Só arrumei isso, patrão. Ai, só. Isso aí tu não consegue nem arranhar o cofre. Confia em mim, patrão. Confia em mim que meu santo é forte. Vai, Samson. Esse é do outro time.
Ai, miséria. Ando tão fraco, sem sangue nas veias. Se furar minha veia, sai nem ventinho. Ainda tentei arrumar o auxílio desemprego, mas não tinha carteira assinada. Vampiro brasileiro. Fala assim não, patrão. Patrão vem de uma nobre estirpe. E virei esse estrepe. Não tem dinheiro nem pra enganar o estambo com um copinho de groséia. Cuidado, você aí tá se rendeu. Vou lhe pinchar uma maldição. Tomara que você veja sua mulher saindo do motel com seu patrão e você tem que ficar caladinho pra não perder o emprego. Com o dinheiro desse roubo, o patrão vai morar em Ipanema. Um caixão estofado e só vai beber sangue importado. Ah, senhor, não exagera, Calunga. Já tava bom morar numa rede esburacada na Baixada, bebendo sangue coalhado. E já tô quase conseguindo, patrão. É hora do recreio, Calunga. Lá do cofre. E agora o que, que é? É a polícia. Mas já? Os outros demoram, pra eu é no ato. Que hora que é? É meia-noite e pouco, patrão. Eles que se atreve a prender eu depois das 12 para lá no outubro. Se eles debocharem, deu. Minha vingança será maligna. Eu é que não se atreve a ficar vazio. Aguarda aqui, seu bundão. Não foge. Faz que nem eu. Eu se escondo. Deixa isso pra amanhã, tenente. É que uma vez, à meia-noite, lá em Uruburetama, o cabo Queiroz resolveu prender um ladrão de galinha. Aí ele ficou com o corpo cheio de penas e o cacetete enfiado na orelha. Chamam ele de espanador bem dotado. Isso é superstição sua, Virgílio. Afinal, você é homem ou não é? É provado a sorte. Quem é você? Bento Carneiro, vampiro brasileiro. Aquele que vem do aquém do além, aonde tiver os mortos. O vampiro! Conheceu, papudo? Não creu nem se finou-se. Eu vingarei o tenente! Eu vou dominar você com esta bomba de gás lacrimogêneo! Você tá pensando o que, eu sou? Que eu tenho medo dessa cidade lá, seja lá o que ele seja? Eu sou vampiro, se eu querer eu tenho poder. E vampiro não se ferra com isso, eu nem choro, pode jogar. Vampiro brasileiro. O dinheiro é a grande energia dos dias de hoje. Ele reina quase absoluto. Por isso, feliz é a pessoa que sabe se relacionar com ele. Ele deve ter a serventia para a qual foi criado. Nem mais, nem menos. Feliz é aquele que, no meio de todo o conforto material, sabe ver além do que a moeda pode oferecer. Creia em mim.